Começa agora Telescópio. Apoio cultural Bolsa Creto, sistema construtivo para a obra de engenharia hidrogeotécnica. Plano Familiar Camargo, tradição, seriedade e respeito. WGB Seguros, esta segurança você não pode dispensar. Muito boa tarde, começando mais um Telescópio aqui na sua TVI. Eu sou o Fábio Campos, vai ficar comigo e com os nossos entrevistados até as 14 horas, até as 2 da tarde. E lembrando que você pode ligar pra gente aqui, vou passar o telefone para vocês fazerem suas perguntas, 3527-8099, 3527-8099, ou pelo WhatsApp, 98127-5467, 98127-5467. Esse é o nosso WhatsApp para você entrar em contato com a gente aqui. Hoje já estamos, né, no mês de julho, 4 de julho hoje, e este mês aí também tem muitos eventos na cidade, é um mês de férias, o pessoal está saindo de férias, muita gente vem para cá e a gente vai conversar sobre uma festa que vai ter aqui, muito bacana, mas daqui a pouquinho. E você pode assistir os nossos vídeos pelo YouTube, você acessa no YouTube lá, TVI Itapê 2, entra lá e assiste aos nossos vídeos que são disponibilizados lá no YouTube. E as empresas que apoiam culturalmente aqui a TVI são WGB Seguros. Essa segurança você não pode dispensar. Bolsa Creto, sistema construtivo para obras de engenharia hidrogeotécnica. Plano Familiar Camargo, tradição, seriedade e respeito. Bom, o Biscuit vai abrir aqui o cenário para vocês. Pode perceber que estamos mais à vontade, porque o assunto hoje, embora seja no começo de semana, o assunto já é para o final de semana. E vamos falar também bastante sobre cerveja. O Rodrigo Bastos e a Kelly Cardoso vão falar sobre o armazém e sobre a festa que vai ter lá nesse final de semana, na sexta-feira. No sábado vai ser a festa, no sábado, dia 9 de julho, isso. Seja bem-vindo aqui no Telescópio. Obrigada, boa tarde. Boa tarde. Então, dia 9 de julho a gente criou um festival de inverno do armazém 295, que se localiza na rua Alfredo Maia 295 Centro. Para comemorar o aniversário de um ano da loja, né? E trazer um pouco da cultura mais da cerveja artesanal e das comidas gourmets que está na atualidade, está na modernidade agora em todo o país. Ok, a gente vai para um rapidinho intervalo, a gente vai falar mais sobre isso, entre outras coisas. Mas daqui a pouquinho, depois do intervalo, 30 segundinhos, a gente volta já com o Telescópio. Durante a vida passamos por momentos em que nossas escolhas definirão o nosso futuro. E para cada momento a WGB tem o seguro certo para você. Desde 1986, a WGB traz os mais variados planos e serviços de seguro com as melhores condições do mercado. Além de um atendimento personalizado, pensando na satisfação dos seus clientes. Antes de fazer um seguro, fale com a gente. WGB Seguros. Esta segurança você não pode dispensar. Estamos de volta aqui com o Telescópio nessa segunda-feira, comecinho de semana. E você pode entrar em contato com a gente aqui pelo telefone 3527-8099. 3527-8099. Ou pelo nosso WhatsApp, 98127-5467. 98127-5467. E você pode assistir aos nossos vídeos, você entra lá no nosso canal do YouTube, canal TVI também no YouTube, que é TVI Itapê 2, tá escrito aí, TVI Itapê 2 é o nosso canal no YouTube. As empresas que apoiam culturalmente aqui o Telescópio da sua TVI são WGB Seguros, esta segurança você não pode dispensar, Bolsa Creto,
Sistema Construtivo para Obras de Engenharia Hidrogeotécnica. Plano Familiar Camargo, tradição, seriedade e respeito. Bom, como eu anunciei aqui no começo do programa, estou com a Kelly Cardoso e o Rodrigo Bastos, eles que são proprietários do armazém, armazém 295, armazém 295, que fica a rua? Alfredo Maia. Bom, primeiramente eu perguntar assim, como que surgiu a ideia de fazer esse espaço, como que vocês tiveram essa ideia do armazém? Na verdade, assim, como o Rodrigo é gaúcho e os pais dele sempre vêm pra cá e trazem comidas tradicionais de lá, e são coisas que o pessoal aqui não conhece muito, e são comidas muito gostosas, coloniais mesmo, tem todo um toque artesanal, né? Certo. Na culinária deles, então a gente resolveu trazer essa comida, esse tipo de culinária pra cá, como uma novidade para Itapetininga. Aí, a partir daí, a gente juntou com a cerveja artesanal e tudo mais e acabou surgindo o Armazém 295, que tem um pouquinho de cada coisa, né? 295, logicamente, é o número de lá. É. Né? E vocês são casados? São. É? Quantos anos que são casados? Vai fazer um ano agora. Vai fazer um ano. Pouquinho tempo. E como vocês se conheceram? Um amigo em comum, porque o Rodrigo é cavaleiro de hipismo, aí uma amiga em comum nos apresentou, trabalhava com ele no Aras, e faz 3 anos que nós estamos juntos e quase um ano de casados. Tem filhos também? Temos uma filhinha de 3 meses. Ah, que beleza. E qual o nome dela? Olivia. Ah, Olivia. E, então, você, além disso, você é fisioterapeuta? Sou fisioterapeuta. Até queria falar para os meus pacientes não se assustarem que eu continuo trabalhando como fisioterapeuta. Eu só estou, né, que eu estou de licença maternidade, então estou dando um apoio para o Rodrigo na loja, mas é mais ele que toma conta. Entendi. E que local que você trabalha aqui? Eu tenho um consultório na Dr. Lobato. Dr. Lobato. Isso. É próximo? Isso, é pertinho. Aham. E você costumava frequentar aqui Itapetininga? Eu já estou há 6 anos em Itapetininga. Eu era cavaleiro profissional de pismo e eu sou formado em gestão em equinocultura também na Universidade do Cavalo em Sorocaba. Certo. E depois eu acho que por estar saturado do mercado e o mercado meio mal valorizado pela crise, eu resolvi sair. Né? Então você não pratica mais o hipismo? Eu pretendo voltar, mas não no momento. Que é uma paixão sua também? Pô, desde os 7 anos. Só por hobby, né? Só por hobby. O hipismo, explica como que... O hipismo é um esporte praticado com cavalos, sim, onde você salta obstáculos, né? Um grande ídolo que a gente tem é o Rodrigo Pessoa. Saltou com o Balo B de Rui. E nas Olimpíadas foi conhecido também pelo bufo que o cavalo deu, né? Ele vai participar das Olimpíadas? O Rodrigo Rio? Pessoa, não creio eu que vá, porque ele também é chefe de equipe da Confederação Brasileira de Hipismo. E o hipismo é um esporte muito antigo, né? Provas alturas exageradas e depois foi criando uma cultura toda. É um esporte muito bonito, né? É um esporte elegante, né? Cavalos enormes e grandes, né? E cavalos de raça mesmo, de raça, né? Isso. E você na fisioterapia atende idosos, crianças, todas as idades ou você tem uma especialidade ali? Tenho, então. Sou especialista em ortopedia e traumatologia e eu trabalho com pilates, treinamento funcional na minha clínica, né? Mas lá a gente tem de tudo, tem acupuntura, tem terapia ocupacional, tem osteopatia. São interligados, né? Isso, nós temos vários profissionais atuando no mesmo espaço, mas a minha especialidade é ortopedia e eu trabalho pilates dentro da ortopedia daí. O pilates também tá muito em voga, né? Tá bem... No Brasil ele é novo ainda, né? Mas agora estão surgindo outras novas vertentes do pilates, né? O pilates está se ramificando, estão surgindo cursos novos agora em suspensão, cursos aéreos. Então está saindo meio do tradicional e estão surgindo novas linhas agora. Inclusive linhas de pesquisa, hoje em dia já tem especialidades em pilates, pós-graduações, coisas que há pouquíssimo tempo atrás não tinha. A gente já tem hoje em dia fábricas de aparelhos de pilates no Brasil, até um tempo atrás também não tinha, era tudo importado. Então está crescendo, é um mercado que está crescendo também. E o pilates, você percebe assim que
é uma técnica é diferente da academia. Tem gente que confunde um pouco, né? Então, tem algumas pessoas que praticam Pilates em academia. É diferente do Pilates num consultório de fisioterapia, que o Pilates da academia acaba sendo fitness, né? É uma atividade normalmente em grupos de 10 pessoas, é mais no solo e não no aparelho, né? Como são grupos grandes, eles fazem exercícios de solo. No máximo usam uma bola ou um elástico para fazer aula. Na clínica é diferente, você vai trabalhar a patologia da pessoa com os exercícios de Pilates, entendeu? Vai ter umas fotos que eu peguei ali. Isso. Aí... Esse é o Pilates também? Não, é o treinamento funcional. Eu estava fazendo o meu curso nessa foto, de treinamento funcional em Cascavel, no Paraná. Isso foi acho que em 2010, 2011. Você fez faculdade aonde? Eu fiz no Paraná. Eu fiz em Guarapuava, Universidade Estadual do Centro-Oeste do Paraná. Faculdades boas no Paraná. Aham. Uhum. Ok. E vocês nunca iam imaginar que ser proprietários, né, de um estabelecimento de cervejas. É. Foi uma pesquisa de como é que eu vou dizer, de mercado que a gente fez na cidade, que eu acho que teria já alguns ambientes, né, de cervejas, mas a gente quis trazer também. Mais um pouquinho. A cerveja gourmet também é uma novidade, não faz muito tempo, né? Não. Tá crescendo a cada dia mais. E ela começou com a cerveja lá de Campos do Jordão, começou a se tornar famosa ou não tem nada a ver? Ela que tem a Baden-Baden, né? Que é muito... A Baden-Baden, eu particularmente comecei a tomar cerveja Baden-Baden, a conhecemos juntas até, né? No primeiro encontro que a gente teve, a gente começou a tomar a Baden-Baden. Depois a gente foi vendo que o mercado é vasto. É, a Baden-Baden é uma das mais antigas. Existem as micro, né, as menores, que hoje em dia o pessoal faz até cerveja em casa, não precisa muito, você consegue fazer em casa, né? Não deve ser fácil, né? Não é um processo muito fácil, exige várias etapas, tem todo um procedimento certinho que tem que ser seguido, tem o material que você tem que comprar, né? Até a água que você usa influencia no sabor da cerveja. Então, é bem delicado, é bem minucioso, tem que ter paciência para fazer... É normalmente que o pessoal que gosta, que estuda mesmo, que parte para esse ramo de fazer. Mas hoje no Brasil tem várias micro cervejarias, ali em Sorocaba mesmo a gente tem a Bamberg, e vai crescendo. Agora a gente tem uma nova que está com a fábrica em Alambari, a Synergy, que também é um... Alambari também? Isso, que é um parceiro nosso lá. Então tá crescendo, a cada dia tem novidade. E vocês vendem também as tradicionais? Não. A única tradicional que a gente tenta trazer, que até não seria bom falar, mas vou falar. Que é a Polar, que é uma cerveja que eu trago do sul, que não é trazida para os outros estados. Ela realmente é só do Rio Grande do Sul, a Polar Export. É uma cerveja Pilsen normal, só que ela é uma da tradição gaúcha, então só tem lá. Só que tem muita gente que procura ela aqui. E eu consigo trazer ela por fato de ter familiares lá e eles trazem pra mim. Então é só artesanal mesmo? Só artesanal. Mas, por exemplo, na Argentina tem a Quilmes? Também não? Não. A Quilmes até seria, mas como ela virou Ambev, a gente não tá trazendo. A gente tá trazendo a Patagônia Argentina, né? Que já também é Ambev, mas a gente tá querendo excluir as da Ambev pra só mesmo os artesanais. E a Ambev é muito forte, né? Isso, mas aí quando você começa a industrializar, fazer em grande escala, perde um pouco, né, do artesanal. A Baden-Baden é artesanal ainda. Ainda por enquanto é. Se a Ambev não comprar logo, ela continua. Eu tomei assim. Uma vez, acho que era de laranja. É uma cerveja Vite, que pode ser que seja a Vite com raspas de laranja aí. Com limão, com coentro. Eu acho que foi esta, é muito boa. Uhum. É. Eu já prefiro a cerveja mais light, assim, mais... não é light, mais suave, né? E artesanal tem para todos os gostos. Para bolsos e harmonizações também, que você pode fazer, que diferencia um gosto de você tomar ela sem uma harmonização e com a harmonização você deixa um gosto mais suave. Por exemplo, uma stout, você vai tomar uma cerveja stout, você tomando ela sozinha, você já tem até um gosto mais diferente. Se o homem com um pedacinho de chocolate, ela já muda o gosto. Ah, é? Com chocolate? Com chocolate, ela já muda o gosto. No ramo de vinho tem os sommeliers, né? Que a gente fala. Isso. Tem um outro também nome. Dos cervejeiros tem os beer sommeliers. Beer sommeliers. E tem todo um estudo, então, em cima da cerveja. E qual, assim, que é a mais cara, assim, que é vendida lá? Olha, tem de vários, dependendo do tempo de
fermentação dela, dependendo dos ingredientes utilizados. E dependendo da marca também que você faz. Mas a média mais ou menos vai de... De R$25 a, sei lá, tem cerveja de R$400. Ah, tem de R$400? A gente tem uma loja que é uma do Chef de Bordeaux, que é uma cerveja belga, que custa R$132. Mas é por que esse preço? Por causa do... Pelo estilo de vazamento, que ela é rolhada, ela parece um espumante, né? Ela não parece uma cerveja comum com tampinha. E ela é o estilo de vazamento e o produto que é feito, todo o processo dela. Então, é feito até em, desculpa, interromper, até o processo de vazamento não é só naquelas barricadas de barril, é barricadas de carvalho, que também se faz cerveja igual vinho. Itapetininga tem um mercado bom, o pessoal aprecia bastante cerveja aqui, né? Está crescendo. Está crescendo. Acho que o pessoal está acostumado mais com aquela cerveja mesmo, a gente chama de tradicional, né? Isso. Mas tem muita gente que aprecia uma boa cerveja. E a cerveja artesanal não é para tomar em quantidade, né? Você tem que tomar e degustar a cerveja. Por isso que a gente fala da importância das harmonizações, para você sentir bem os aromas, porque dependendo da harmonização que você coloca, acentua o sabor característico daquela cerveja, né? Então, por exemplo, um pão torrado, um chocolate, um queijo. Então, não é uma cerveja para você tomar várias garrafas. Você vai tomar uma, duas e sentir bem o sabor dela. Elas são mais encorpadas, né? É que nem o vinho, né? O vinho isso. Também não foi feito para você tomar muito vinho. No máximo uma garrafa que dizem, né? Não se passa disso para você não perder o paladar dela, para ver o carvalho que foi feito. Enfim, dá para você sentir todos os ingredientes dela na. E vocês fizeram algum curso? Ou estudam? Não, o que não, a gente não. lê muito sobre cerveja, acho tá sempre. Curso também não tem tanta necessidade assim, né? Porque é mais para ter um papel, né? Um diploma de repente, mas futuramente a gente quer fazer. A gente mais de curioso vai estudando, mais vai curiosidade. Aprendendo, vai escutando clientes também que entendem muito de cerveja e vão comentando. Sempre trocando figurinha e lendo sempre, procurando o que tem de novidade no mercado, né? O que tá vindo. Daí a gente já vai se informando também e tomando. Que é assim que você aprende a diferenciar a cerveja. E vocês tomam todo dia cerveja? Não. Eu tô dando a controlada, mas eu sempre queria estar experimentando uma coisa ou outra. É porque, assim, pequenas quantidades não faz mal, acho que faz até bem, né? Pra saúde, assim. É tudo quem bebe muito. É que nem o vinho também, né? É diferente do destilado, eu acho. Isso. O destilado já é mais complicado, agressivo pro fígado, tem tudo isso. Certeza. Porque se pega. É quanto que é a taxa de cerveja em média? Depende, a cerveja artesanal, ela varia de muito de estilos de cerveja. Por exemplo, tem de 4,5 a 10,8 de taxa de álcool. Mas você pega uma vodka, por exemplo, chega a quase 50, 47, né? 47, 42. Então já tem que dar uma boa... E a cerveja holandesa também é muito famosa, né? A alemã... Eu conheço muitas alemãs. A gente conhece muitas alemãs, belgas, irlandesas, as brasileiras estão muito, as gaúchas estão muito bem conceituadas no mercado, que é feito até umas, como é que é, não digo competições, mas é avaliações de cervejas durante o ano. Tem muitas cervejarias do sul que ganharam muitos prêmios já nas campeonatos aí de cerveja. Mas esse tipo de cerveja artesanal no Brasil, quantos anos mais ou menos? Ou já tinha, mas não era tão difundido assim? Não, já tinha, né? Mas não era assim tão conhecido. Agora elas estão surgindo mais porque houve esse maior interesse, né, das pessoas em partir para esse tipo de cerveja, tanto em produzir quanto em consumir, né, tanto o consumo. E as cervejarias foram crescendo, as que eram menores e já existiram também foram crescendo, ficando cada vez mais famosas. E aí, claro, vai abrindo concorrência, né? Então, aí agora está até tendo produção de lúpulo no Brasil, que antes era só importado, agora tem. Claro que é só numa região específica, por causa das condições climáticas, né, na Serra da Mantiqueira, que eles estão produzindo e estão começando a usar o lúpulo fresco na cerveja, que também muda o sabor, né? Lúpulo, o que seria isso? É um dos ingredientes da cerveja, isso. Então, agora eles estão conseguindo produzir numa regiãozinha controlada lá, um pouco, e está sendo usado ele fresco, porque quando vem de fora, ele vem compactado, né? Então, tudo isso muda o sabor da cerveja. Então, agora o Brasil tá investindo mesmo nesse mercado. E é muito importante a água também, né? Qualidade. Isso. Até a pureza da água. A Brahma de agudos é melhor do que... Isso. Mas parece que é mesmo, né? Pode tem ser um que gosto. Sim. A água utilizada dá a diferença mesmo no sabor da cerveja.
tem a cerveja, tem a trigo também hoje em dia, né? Isso, uhum. A cerveja mesmo é feita com a cevada, né? A cevada do milho que é feito? Milho. Não. A Ambev usa muito milho para fazer a cerveja. Certo. O que é feito é a cevada, o malte, o lúpulo, que é feita a cerveja artesanal. Né? E por isso que dá a diferença de sabor do que uma cerveja normal. Eu acho que a dor de cabeça seria muito mais fraca se você tomar uma cerveja de qualidade. Sim. E de trigo é muito gostosa, né? Muito, uma delícia. Chopp também você vende lá? A gente vende Chopp Bamberg, ali de Votorantim. A gente, no momento, a gente está com o Pilsen e o Weiss, que é o de trigo. E lá também tem um... Sabe que ninguém não tem esse costume do happy hour. É. O povo aqui sai mais tarde, sim, né? Mas lá vocês fazem também um happy hour, um... Agora parece que está começando a ter um pouco mais, né? Uhum. Mas não tem esse costume, né? Aqui não, em Tapetininga não tem. Lá nós temos, a partir das 6, a gente começa a trabalhar, daí a parte da cozinha também, né? Que daí tem os hambúrgueres gourmet, porções, as carnes que o Rodrigo faz, né? Daí entra essa parte de comida também, justamente por conta do happy hour. Por isso a gente introduziu a partir das 6 a cozinha funcionando. Mas ainda tá no comecinho do happy hour aqui em Tapetininga. Vocês funcionam de segunda a sábado? De terça a sábado. Isso, a gente abre um pouco mais cedo. A gente abre a partir das 3 horas da tarde com uma loja para vender presentes de... Que alguém quer presentear alguém com vinho, com uma cerveja, com algum doce que a gente tem caseiro do sul também. E a partir das 6 funciona como um happy hour lá também, com um chopp, com cervejas artesanais e vinhos. E que estilo de cerveja vocês gostam mais, assim, particularmente? Depende? Eu acho que depende. Eu gosto mais das mais fortes, ale. Uhum. Eu gosto mais de uma de trigo, né? Trigo. Eu sou apaixonado pela cerveja de trigo. Aquelas Bock que tinha antigamente, existe ainda? Existe Bock? Muito. Isso. Só que das gourmet, o que eles chamam mais é as stout, as Dunkel, né? E enfim, a é Bock escura, tem, né? Tem. É isso que são as escuras, né? É que uma época, a Skol Brahma faziam as Bock, se uhum, você uhum. Só que, pelo que um professor meu de publicidade que falou que teve um ano de faca, uhum. Aí eles produziram muito e tiveram muito prejuízo com isso. Sim. Porque antigamente era mais definido a temperatura, né? Era frio, né? Calor, calor. Então teve esse problema, né? Uhum. Mas agora, como tem as artesanais, dá pra procurar pra quem gosta, né? Uhum. Com certeza. Essas são produzidas o ano inteiro, as escuras, né? Claro que elas são um pouco mais fortes, que as tradicionais são meio adocicadas, né? As cervejas escuras. Mas a artesanal, ela é bem mais forte, tem um sabor mais amargo mesmo. E mais concentrado. Mais concentrado. Também. Bom, lembrando, se você quiser fazer perguntas aqui sobre cerveja e sobre comida gourmet também, você pode ligar para a gente aqui pelo 3527-8099, 3527-8099 ou pelo nosso WhatsApp. Você manda sua mensagem 98-127-5467. Bom, a gente vai para um rápido intervalo, a gente volta já falar sobre a festa que vai ter lá nesse final de semana. Não sai daí, a gente volta já. As empresas a seguir apoiam culturalmente a TVI. Durante a vida passamos por momentos em que nossas escolhas definirão o nosso futuro. E para cada momento a WGB tem o seguro certo para você. Desde 1986, a WGB traz os mais variados planos e serviços de seguro com as melhores condições do mercado. Além de um atendimento personalizado, pensando na satisfação dos seus clientes. Antes de fazer um seguro, fale com a gente. WGB Seguros. Esta segurança você não pode dispensar. Vila Rosa Restaurante e Rotisserie, aberto todos os dias para almoço, com serviço de marmitex e um self-service com 20 tipos de saladas e pratos quentes. Massas artesanais, pratos típicos da culinária brasileira e vários tipos de assados aos finais de semana. Espaço para seu evento empresarial ou com amigos e familiares para o jantar, com várias opções de cardápios. Vila Rosa Restaurante e Rotisserie, Rua Quintino Bocaiúva, 929, Centro, Itapetininga. 3272-5430. Sucesso, crescimento, mercado. Top of Mind Itapetininga. As empresas e marcas mais lembradas pelo Itapetiningano. Chegou o momento de premiar o seu alto nível de reconhecimento. Preparem-se.
Top of Mind 2015-2016. O prêmio que lhe vem à cabeça. Encontre o caminho para seu futuro. Sua faculdade é aqui. Presente em todas as regiões do Brasil. Cursos em todas as áreas do conhecimento, reconhecidos e com conceitos positivos no ENADMEC. Infraestrutura completa e atualizada. Metodologia avançada e professores qualificados. A melhor qualidade de ensino e financiamento estudantil. Prova tradicional ou por agendamento. Siga em frente para o seu futuro. IES é o caminho para seu sucesso. Entre na guerra contra o Aedes aegypti. Ele é o causador da dengue e da encefalia. O mosquito poderá estar na sua casa ou no seu quintal. Gestantes devem se precaver usando continuamente roupas de proteção ou repelentes específicos. Não dê tréguas. Vamos combater e vencer o Aedes aegypti e o Zika vírus. Se o agente sanitário bater em sua casa, dê-lhe as boas-vindas e ajude-o no combate ao mosquito e suas larvas. Colaboração Grupão. Sabe o que essas crianças vão ser quando crescer? Serão adultos que poderão escolher suas carreiras e decidir pelo próprio futuro. Pois hoje, as empresas que participam do programa Empresa Amiga da Criança investem no presente para mudar o futuro de muitas crianças e adolescentes. Crianças que brincam e estudam crescem mais sadias, desenvolvem-se melhor e tornam-se adultos que farão a diferença amanhã. Junte-se à Fundação Abrinque e seja uma empresa amiga da criança. Apoio ACESP, Associação dos Canais Comunitários do Estado de São Paulo. A Cantina Castellammare traz para você a novidade da temporada, o Dinner Speciale 2016. Reserve já uma mesa para você e sua família. Não deixe de aproveitar. Cantina Castellammare, Itapetininga. TWR Contabilidade. Mais de 40 anos de experiência. Profissionais experientes, treinados continuamente, utilizando dos mais novos recursos oferecidos pela informática, contando com assessoria de conceituadas empresas de consultorias nacionais, atendimento direto e pessoal, sinônimo de qualidade quando o assunto é seu dinheiro. Atuação na área fiscal, contábil e trabalhista. Abertura e encerramento de empresas. Imposto de renda de pessoa física e jurídica. Declaração do imposto sobre a propriedade territorial rural, ITR. TWR Contabilidade. Estamos de volta aqui com o Telescópio na TVI, a TV que fala a língua e mostra a imagem de Itapê. Nosso telefone para você entrar em contato com a nossa central de atendimento telespectador é 3527-8099, 3527-8099. E o nosso WhatsApp é 981275467. E você assiste aos nossos vídeos no YouTube. O canal lá é TVI da P2. Você entra lá, vai no buscador e o vídeo vai estar lá disponível ali para você conferir. As empresas que apoiam culturalmente aqui o nosso telescópio é WGB Seguros. Essa segurança você não pode dispensar. Bolsa Creto, sistema construtivo para obras de engenharia hidrogeotécnica. E Plano Familiar Camargo, tradição, seriedade e respeito. Bom, o Correio Itapetininga já está na banca, também nas bancas, e a Folha Itapetininga também já está disponível na banca. É, vou mostrar hoje aqui o Correio Itapetininga, as manchetes, já está lá com o Rafael, com a Moniz lá, a gente já coloca, está aí já no ponto, ó. Vereadores terão salário de R$ 5,8 mil. R$ 5.800 a partir de 2017. Os salários dos secretários ficarão congelados. O município tem 11.673 pequenas empresas, hein? Muito bom isso.
Pedágios sobem em média 9% nesta data. É, sancionada a lei que inclui Itapetininga na região metropolitana de Sorocaba, funcionários da CPFL fazem greve. Tem também aqui Alberto Isaac, inspira peça teatral. E novo campeão mundial Magnus volta à cidade. Este é o Correio de Itapetininga, já está nas bancas e também padarias, supermercados e outros comércios. Isso é uma notícia boa, né? Municípios, tem 11 mil, município aqui, né? 11.673 pequenas empresas. São essas pequenas empresas que ajudam a cidade a caminhar, né? Uhum. Movimenta o mercado, né? Movimenta o mercado. É. Uhum. Quanto mais tiver, melhor para a cidade, né? E você está em Itapetininga há quantos anos mesmo? Estou há 6 anos. 6 anos. E a diferença do Rio Grande do Sul aqui para São Paulo, Itapetininga, se sentiu assim? Eu senti uma cidade muito acolhedora, embora a temperatura é bem diferente, né? O frio, lá tem o vento, né? O minuano que a gente diz que vem de rachar o frio de arrengar cuspo, né? Que a gente diz. Você toma o chimarrão. Toma. Agora perdi um pouco do como é que diz? Costume. Mas... Você gosta também? Não. Não consigo tomar. Eu já não gosto do chamate normal. Sou muito. Só não ser gelado. Tem chimarrão gelado também? Não? Ou não? Tem o tererê, mas é mais da parte do Mato Grosso lá. Aí você que toma, deve ser. É, tem de vários sabores também, de hortelã também, que é refrescante, você toma com água bem gelada. Uhum. Mas o chimarrão não é. Pelando de cante e bem amargo. Agora, aqui em Itapetininga teve muita influência dos gaúchos, do sul, por causa do tropeiro, né, do tropeirismo. Uhum. Então tem muita peculiaridade até do sul aqui em Itapetininga. Acho que o Xé, né, que a gente fala, tem um pouco a ver com o Tchê. Claro. É. Uhum. E lá é muito mais frio, então? Muito mais frio. A cidade dos meus pais estava fazendo menos 8. Nossa. Sensação de menos 8, mas menos 4, né? A gente reclama do frio aqui já. Não chega nem perto. É perto ali da capital? É 200 quilômetros de Porto Alegre, isso. É 200 quilômetros. Mais ou menos aqui em São Paulo, mais ou menos isso. Você conhece? Só que a estrada é muito pior do que aqui, né? As estradas, uma das coisas que eu mais aprecio no estado de São Paulo é as estradas, que são de boa qualidade. Apesar que o pedágio é caro, né? Não, caro, com certeza. Como ganha dinheiro com o pedágio, né? Acho que é importante, porque assim, a segurança que você tem com o pedágio, com as privatizações, é impressionante mesmo. Com certeza. Se você ficar, sei lá, furar o seu pneu, saber trocar, eles vão lá. Só que o pedágio podia ser mais barato, né? Com certeza, poderia. É importante, porque até quando a última vez que a gente foi pra lá, a gente desceu pra Gramado e não tem sinalização nenhuma. Lá no sul. Acho que as estradas de Minas também. É bem precária. É aquele momento que você fala, prefiro pagar pedágio e andar com segurança do que andar nessa estrada. Aqui de 200 km até São Paulo, vamos ver, de 163, creio. Dá 2 horas de viagem no máximo. No máximo, do carro 200 quilômetros no Rio Grande do Sul, você faz em 4 a 5 Nossa. Horas. As do Paraná são melhores, não? Também depende. Paraná até certo ponto, até metade do estado. Alguns lugares é. Até perto de Curitiba ali é boa a estrada. Depois de Curitiba para baixo é. E vocês vão fazer compra também? Ou vocês sobre encomenda? Como é que a gente faz pedido e a transportadora entrega daí para nós aqui. É de São Paulo que vem? Não, tudo do Rio Grande do Sul. Tudo do Sul, as cervejas todas são... Pelo estado está quebrado, mas as coisas são muito mais baratas. Não é? Então, eles entregam para nós. Tem muito... O valor não é tão agregado aí igual aqui, não é muito, muito elevado. Aqui está elevado. Nós temos umas fotos aí que eu separei para mostrar lá do armazém. A gente vai mostrar e o Rafael já coloca para a gente. Então, você estava falando que vai ter também, que vai ser muito interessante... Vinil. É de São Paulo? É de São Paulo, chama Truck Vinil. Truck Vinil. Isso, é do Luciano Sorrentino. Ele sempre foi apreciador de discos de vinil, né? Na casa dele ele tem mais de 10 mil títulos. E daí ele resolveu fazer dessa paixão um negócio. E daí no truck dele tem mais de 3 mil títulos, né? Que ele vende, tem muitas raridades, tem todos os preços. É bem interessante o trabalho dele. O pai do João Paulo também mandou um abraço pro Juca. João Paulo trabalha aqui com a gente, é editor de imagem, trabalha na técnica também.
É, ele tem muito vinil também. Então, ela vai gostar até, né? Bom indicar pra ele que ele tem também muito vinil na casa dele. Com certeza. Tem umas fotos aí que a gente vai mostrar. Aí é da fachada, acho que foi inauguração, isso? Isso, essas fotos são da inauguração. Já, ela tá aparecendo lá no vídeo já. Por dentro já deu uma mudada, né? A gente dentro tá diferente agora. A gente teve que modificar o espaço porque não tava comportando o público, então a gente teve que fazer bom, umas modificações. E o ponto é muito bom ali também, né? Ótimo, ótimo. O movimento é muito bom ali. Podemos passar aí a inauguração também. Uhum. É aquele rapaz que faz os... As vacas? Isso, vacas, o gadão. É, o gadão. É. Sensacional esse cara também, O trabalho dele é muito bom. Tá sempre com a gente aqui. A gente trazia os embutidos do sul também. Aí, salame. Olha lá, acho que tem uma cerveja com salame lá, se não me engano. Sim, tem. É a cerveja coruja. E a coruja, que é do Rio Grande do Sul também, uma ótima cerveja. É uma cerveja viva, né, com micro-organismos. Como assim? Ela não é pasteurizada, na verdade. Ah, é? Né? Ela essa aí? Tem, essa isso. Aí. Essa é como se fosse Yakult, não? É mais ou menos um Yakult. É, só que ela tem que vir refrigerada pra mim e eu tenho que manter ela. Mas deve fazer bem, então, pro... É ótima. É ótima cerveja. Essa você pode abrir, tomar, se não tomou inteira, fechar, guardar de novo pode? E depois pode continuar tomando. Coruja o nome. Isso. Tem a do Mossum também, não? Aí, onde que é isso aí? Na X Fonda Pachim? Foi meu pedido de noivado pra Kelly. Vocês são adaptos ao budismo, não? Não, a gente foi visitar um templo budista em Três Coroas, lá do lado de Gramado. Ah, Gramado. Um lugar muito bonito. Deve ser lindo, né? É lindo, isso, lindíssimo. É lá que você pediu ela em... Em noivado, casamento. Mas tá diferente aí, até não reconheci, você tá sem barba, tá mais... Aí eu já fazia pouco tempo que eu tinha parado de montar, eu tava meio gordinho ainda, mas agora eu peguei mais peso. Então, a irmã da Kelly e a minha irmã. Sua família mora lá ainda, né? Mora lá. Minha irmã que mora em Santa Catarina. Aí a fachada também, né? Bonita iluminação aí. Muito bacana. Cervejas lá, tipo importadas. Americanas. Essa aí é... Canadense, uma cerveja frutada. É doce, não? Meia adocicada aí. É uma frutada. É aquela, tem uma do Mussum também? Vende aqui, não. Eu vi uma do Mussum. É do Brits. É Brits. Ela... Eu tive ela, mas tô tendo uma certa dificuldade pra conseguir. Ah, é? O valor tá muito agregado e eu não consigo botar uma margem de lucro legal. Entendi. Mas vou tentar conseguir. Olha lá, o Rueiro. Então, esse era um food truck que viria, ele teve um imprevisto, gente colocou o Burger Lab no lugar, que é o primeiro food truck fast food do Brasil. Então o lanche sai mais rapidinho primeiro do que... Primeiro do Brasil. E melhor ainda do que esse que estaria pra mim. Eles fazem um trabalho bem legal. Vocês foram aqui no gostaram? Fomos. Foi bem legal, né? Tava bem... Eu acho super importante essas coisas pra Itapetininga, porque movimenta a cidade, traz novidade, dá uma mexida com a galera, né? É isso aí? Essa é a banda que vai tocar sábado, Soma 3. Vai fazer um som pro pessoal. Rock MPB? Isso, toca de... E esse é o eclético. Track esse vinil. É o track vinil. Sonzeira, que vai vender os discos pro pessoal. Ah, esse é o vinil. Isso. Ah, tá. E ele toca, logicamente, que toca o vinil na hora. Tem, ali. Ele lógico, tem a vitrolinha lá. Aí tem o nosso parceiro Dom Agostinho também, que vai estar querendo, pra alguém que queira trocar o visual aí, o Dom Agostinho Barbearia. Isso aí tava nessa capa de Facebook. Tava. É você, seu Rosendo? Não. Ah, bom. Foi aquele biliardo ali. Não, você gostou da foto? Eu gosto, é um estilo que eu curto bastante de música. Ah, eu gosto também, biliardo. É. Tem mais ali, né? É bem legal. São essas as fotos aí? É isso aí. Então, faça de novo o convite, né, pro pessoal. No sábado, pode fazer no sábado, dia 9, então, pessoal, das 4 às 10 da noite vai estar rolando lá um som, vai ter food truck, vai ter banda, vai ter sorteio de brinde também. A gente está fazendo uma promoção no Facebook. É só entrar na página do evento, compartilhar e marcar 10 amigos que vai estar concorrendo a chopp da nossa barraca. A gente vai estar com uma barraca de chopp com 4 tipos de chopp diferentes. A gente vai estar sorteando alguns ao gosto da pessoa, né? Então é só aparecer de graça, não paga nada, só o que consumir mesmo no local. E vai ser em frente ali também, vai ter lá dentro. Vai ser lá em frente. Vai ser tudo fora, na verdade, porque como são 3 lojas iguais e a gente tem um recuo bem grande, tem um espaço bem grande, a gente vai fazer tudo ali na frente. Vai ter mesinha para o pessoal sentar, vai estar bem legal. Caso o tempo não esteja muito bom, a gente vai estar com tendas. Tenda também. Toda com infraestrutura, toda legal para receber o pessoal. Conseguiu colocar.
E eu estou pensando também em fazer pro verão? Também? Estamos. Daí já é um outro estilo. É, né? Daí vai ser um pouco diferente, uhum. Daí o modelo do festival. Daí. Esse é para comemorar um ano? Isso, um ano de loja. Uhum. Fazer uma divulgação mais da loja e também para trazer uma coisa legal para o público de Itapetininga aí. E lembrando que a loja fica de terça a sábado, a partir das 3 da tarde. Das 3 da tarde. Isso. Mais informações pelo Facebook mesmo? Facebook e pelo celular nosso, o WhatsApp, que seria... Pode passar. 981317646. 981317646. Bom, quero agradecer vocês aqui. Obrigada. A Kelly e o Rodrigo pela presença. É sucesso na festa lá. Obrigada. Parabéns lá pela loja, pelo evento. Obrigada, né? Nós que agradecemos e a gente espera todo mundo lá sábado. Vocês querem falar mais alguma coisa? Considerações finais? Alguma coisa para falar? A agradecer pela oportunidade a vocês e querer dizer que, se Deus quiser, vai ser um sucesso lá no nosso evento para trazer mais um pouco para a cidade. Que não deixa de ser um evento cultural também, com certeza. Isso. Não é só comercial. Não, é cultural, porque vai ter som, vai ter vinil. Vai ter... E lá você também vai... As pessoas podem conversar, com né? Certeza, pode ter um papo, ouvir um som bom. Trazer a família para passar um sábado à tarde lá. Ah, então. E é um lugar extremamente familiar. Ok, muito obrigado. Obrigada. Boa sorte lá. Tchau, tchau. A gente volta já com mais Telescópio. As empresas a seguir apoiam culturalmente a TVI. TWR Contabilidade. Mais de 40 anos de experiência. Profissionais experientes, treinados continuamente, utilizando dos mais novos recursos oferecidos pela informática. Contando com assessoria de conceituadas empresas de consultorias nacionais. Atendimento direto e pessoal, sinônimo de qualidade, quando o assunto é seu dinheiro. Atuação na área fiscal, contábil e trabalhista. Abertura e encerramento de empresas. Imposto de renda de pessoa física e jurídica. Declaração do Imposto sobre a Propriedade Territorial Rural, ITR. TWR Contabilidade. Vila Rosa Restaurante Rotisserie, aberto todos os dias para almoço, com serviço de marmitex e um self-service com 20 tipos de saladas e pratos quentes. Massas artesanais, pratos típicos da culinária brasileira e vários tipos de assados aos finais de semana. Espaço para seu evento empresarial ou com amigos e familiares para o jantar, com várias opções de cardápios. Vila Rosa Restaurante Rotisserie, Rua Quintino Bocaiúva, 929, Centro, Itapetininga. 3272-5430. Durante a vida passamos por momentos em que nossas escolhas definirão o nosso futuro. E para cada momento a WGB tem o seguro certo para você. Desde 1986, a WGB traz os mais variados planos e serviços de seguro com as melhores condições do mercado. Além de um atendimento personalizado, pensando na satisfação dos seus clientes. Antes de fazer um seguro, fale com a gente. WGB Seguros. Esta segurança você não pode dispensar. Sucesso, crescimento, mercado, Top of Mind Itapetininga. As empresas e marcas mais lembradas pelo Itapetiningano. Chegou o momento de premiar o seu alto nível de reconhecimento. Prepare-se. Top of Mind 2015-2016. O prêmio que lhe vem à cabeça. Encontre o caminho para seu futuro. Sua faculdade é aqui. Presente em todas as regiões do Brasil. Cursos em todas as áreas do conhecimento, reconhecidos e com conceitos positivos no ENADMEC. Infraestrutura completa e atualizada. Metodologia avançada e professores qualificados. A melhor qualidade de ensino e financiamento estudantil. Prova tradicional ou por agendamento. Siga em frente para o seu futuro. IES é o caminho para seu sucesso. A existência da TV comunitária é parte fundamental na construção cultural e no exercício cidadão de uma cidade. Porque através de sua telinha a gente consegue enxergar a nossa gente, os nossos problemas, os nossos novos desafios. Portanto, parabéns TVI e equipe por esses 12 anos de sucesso na busca de uma informação imparcial e um exercício fundamental de transparência. Parabéns! Entre na guerra contra o Aedes aegypti.
Ele é o causador da dengue e da encefalia. O mosquito poderá estar na sua casa ou no seu quintal. Gestantes devem se precaver usando continuamente roupas de proteção ou repelentes específicos. Não dê tréguas. Vamos combater e vencer o Aedes aegypti e o Zika vírus. Se o agente sanitário bater em sua casa, dê-lhe as boas-vindas e ajude-o no combate ao mosquito e suas larvas. Colaboração Grupão. Galera, tô com o Thiago aqui e tem uma novidade pra vocês. Em breve a Copa TVI vai começar, fique ligado. Sabe o que essas crianças vão ser quando crescer? Serão adultos que poderão escolher suas carreiras e decidir pelo próprio futuro. Pois hoje, as empresas que participam do programa Empresa Amiga da Criança investem no presente para mudar o futuro de muitas crianças e adolescentes. Crianças que brincam e estudam crescem mais sadias, desenvolvem-se melhor e tornam-se adultos que farão a diferença amanhã. Junte-se à Fundação Abrinque e seja uma empresa amiga da criança. Apoio ACESP, Associação dos Canais Comunitários do Estado de São Paulo. A Cantina Castellammare traz para você a novidade da temporada, o Dinner Speciale 2016. Reserve já uma mesa para você e sua família. Não deixe de aproveitar. Cantina Castellammare, Itapetininga. Volta com o programa Telescópio aqui na sua TVI, a TV que fala a língua e mostra a imagem de Itapê. Nosso telefone é 3527-8099, 3527-8099. E o WhatsApp é o 981275467. E lembrando que os nossos vídeos estão no YouTube, TVI Itapê 2, TVI Itapê 2, você acessa lá os nossos vídeos. Empresas que apoiam culturalmente aqui a TVI são WGB Seguros. Essa segurança você não pode dispensar. Bolsa Creto, sistema construtivo para obras de engenharia hidrogeotécnica. E Plano Familiar Camargo, tradição, seriedade e respeito. Agora vamos falar de um assunto muito importante que é a saúde física, saúde principalmente dos recém-nascidos e que pode acometer aí... O órgão muito precioso que é a audição, que é o ouvido. Vou conversar com a Elizabeth Siqueira. Ela vai explicar mais um pouco para a gente aqui. Você trabalha lá na Associação Auditiva para Deficientes, é isso? De Itapetininga. Associação de Apoio aos Deficientes Auditivos de Itapetininga. Eu sou voluntária lá desde a sua fundação. Desde a fundação. Foi fundada em que ano? Em 98. 98, ela ok. Começou a funcionar. Uhum. E quais são os trabalhos lá relacionados à audição que vocês fazem? Bom, nós temos vários programas. Nós temos um programa de reabilitação, que é para crianças e adolescentes que têm perdas de audição, né, alterações auditivas que comprometem o desenvolvimento da linguagem. Então, a gente tem um acompanhamento fonoaudiológico para essas crianças e um trabalho também de apoio pedagógico para todos os casos necessários. Então, o atendimento pedagógico acontece a partir dos 5 anos. A criança é acompanhada, então, com a fono e com o pedagogo para auxiliar nas dificuldades enfrentadas na escola, né, na aprendizagem da criança. A gente dá esse trabalho até os 18 anos. Além do serviço de reabilitação, a gente tem um ambulatório de alto risco, que é um acompanhamento dos bebês que nascem com algum problema, se eles têm algum problema na gestação ou no parto, ou tem na história um indicador de risco para deficiência auditiva, esses bebês são encaminhados para a DAE e é feito um acompanhamento periódico de 0 até 18 meses para a gente ter certeza de que aquela criança não vai ter deficiência auditiva. Então, o ambulatório de alto risco não são crianças com deficiência auditiva, mas são crianças que podem ter. Então, a gente já acompanha, né,
a cada 3 meses, a criança vai aos 3, 6, 9, 12 e até os 18 meses. A gente faz toda uma avaliação do desenvolvimento para ver se tem algum problema. Se tiver, já inicia o atendimento. Então, o nosso objetivo é fazer o diagnóstico o mais cedo possível. Agora, tem casos que são reversíveis? Então, existem alguns casos que pode ser feita cirurgia. Então, no caso da criança vir com alguma malformação com o vidro fechado, aí uma cirurgia pode abrir, pode recuperar. Mas a grande parte desses casos, a maior parte desses casos são perdas permanentes. Né? E tem algumas até que são progressivas. A criança nasce já com algum grau de perda e ao longo dos anos vai piorando, principalmente aquelas de etiologia genética. Entendi. Elas podem progredir com o tempo. E a mãe começa a perceber? Primeiro a mãe, o pai, a irmão, quem está em volta? Em geral, quem está mais próximo da criança, que percebe, que às vezes fala, a criança não olha, né? Ou tem um cachorro grande na casa, ele late, a criança nem estremece com um barulho forte. É importante a gente considerar que existem vários graus de alteração auditiva. Então, aqueles graus mais severos, mais fácil da família perceber. Porque aí qualquer ruído, qualquer som, a criança já não reage. Agora, os graus mais moderados e leves são mais difíceis. Por quê? Principalmente no grau moderado, a criança escuta o que a mãe fala, o pai fala, ela responde, só que ela não entende. Né? Então, a mãe fala, mas ela escuta, porque eu chamo, ela olha. Né? Mas, pelo grau ser moderado, ela consegue detectar o som, mas ela não consegue processar essa informação e entender. Então, isso vai causar um atraso no seu desenvolvimento de linguagem. Entendi. Mas o médico, após que a criança nasce, ele já faz, né, um exame, é muito rápido. Então, hoje em dia, existe o que a gente chama de teste da orelhinha. Esse exame é feito nas maternidades, é uma lei federal, né, que obriga todas as maternidades a fazerem esse exame ao nascimento. Então, esse exame chama emissões autoacústicas evocadas, ele é feito pelo fonoaudiólogo na maternidade, com equipamento específico. E detectada uma alteração, a criança já é encaminhada para o diagnóstico completo. Né? Agora, não é porque passou a gente, né, pelo teste ao nascimento e estava tudo bem, que está garantido que nunca essa criança vai ter problema. Então, assim, mesmo a criança tendo passado no teste da orelhinha e tendo resultado normal, ela pode ter, se ela tiver, por exemplo, um desses casos que é de perda progressiva, ela pode nascer com a audição normal e perder depois. Né? Ou ela pode ter uma doença depois que venha a prejudicar a audição. Por exemplo, algumas infecções como meningite, né, pode causar uma perda de audição. A gente tem também casos de perda de audição por alguns medicamentos ototóxicos. Então, se a criança tiver uma doença, precisar de uma internação e fizer uso de alguns desses medicamentos por um tempo prolongado, né, mais de 14 dias, pode ter um problema de audição também. Né? Então, é importante que seja acompanhado o desenvolvimento do bebê. Mas, assim, os médicos sabem bastante disso, eles conhecem, eles sabem quais são os riscos, né? E sempre que observam algum problema ou uma possibilidade de alteração, eles já fazem o encaminhamento para o diagnóstico. E mais ou menos o que fase a mãe começa a perceber? Logo no início? Não, esse é o problema. Em geral, a família percebe quando a criança começa a atrasar para falar. Esse é o problema. Então, em geral, espera-se que por volta do primeiro ano, a criança comece a falar. Né? E aí é que o pessoal começa a ficar preocupado. Olha, meu filho não está falando ainda. Né? E aí, até ir ao médico, depois ir para um exame audiológico, até descobrir
já se passou o primeiro ano de vida, que é o período principal para o desenvolvimento da linguagem. Né? A gente pensa que o diagnóstico tem que ser feito nos primeiros 6 meses de vida. Né? Tem que fechar o diagnóstico até 3 meses e, se necessária, a amplificação, quer dizer, o uso de aparelhinhos, tem que começar antes dos 6 meses de vida. E hoje os aparelhos ficaram pequenos, modernos, leves, né? Então, a criança não vai sofrer muito com isso também, né? Não, não tem. Hoje em dia a tecnologia favorece bastante a recepção de um som bem claro, né? A qualidade do som que a criança recebe. O aparelho é pequeno. Né? Antigamente eram aqueles, quando eu comecei a trabalhar, eram aqueles de caixa, que tinha fio. Pra, né? Hoje em dia, não, eles são pequenininhos, né? E leves, e muito mais potentes, e com uma qualidade sonora muito melhor. Né? Então, isso contribui para que a criança, começando a usar o aparelho até 6 meses de idade, quando ela chega aos 5 anos, ela já está com um desenvolvimento de linguagem muito semelhante ao da criança que deixar ouve. Muito para frente é perigoso assim de ela pegar, né? Demorar ainda mais ainda para ela desenvolver. Porque a audição também vai comprometer a fala. Exatamente. A criança não fala, né? As pessoas até dizem, ah, o que é mudo? Não. Não fala porque não escuta. É. Né? Então, a gente aprende a falar porque a gente escuta as pessoas falando. E aí a gente usa nosso sistema oral para reproduzir esses sons que a gente escuta. Então, no caso da criança que tem uma perda severa e profunda, não escutando o som, não vai desenvolver a linguagem. E o que acontece? Existe um período que a gente chama ótimo para o desenvolvimento da linguagem, que são os 2 primeiros anos de vida da criança. Por isso que tem que colocar o aparelho cedo. Porque se passa esse período, mesmo colocando depois, a criança não vai ter um pleno desenvolvimento de linguagem. Por quê? Porque perde-se as vias centrais de processamento. Nossa, do som. É complexo mesmo, né? A gente nasce com as células cerebrais preparadas para trabalhar, as células na área da linguagem, para desenvolver essa linguagem. Se a criança passa os 2 primeiros anos de vida sem receber esses sinais, essa região ela vai perdendo função. Aí, quando você põe aparelho mais tarde, mesmo escutando, a criança vai ter dificuldade para processar. E as mães hoje em dia, tem muitas mães ainda que deixam chegar a esse ponto? Melhorou bastante? Melhorou bastante. A cada ano vem caindo a idade média de diagnóstico da surdez. Né? Então, antigamente, como eu falei, só iam perceber quando a criança não falava, então por volta de 4 anos, 5 anos. Né? Hoje em dia, por conta do teste da orelhinha e também por conta da informação, hoje em dia tem na internet, tem na televisão, muita informação para as pessoas. Né? Então, já se percebe mais cedo essa dificuldade da criança ouvir, né? E com isso, as pessoas estão procurando o serviço de saúde muito mais cedo. Então, o diagnóstico caiu. O diagnóstico médio no Brasil, que antes era 4, 5 anos, hoje já está para baixo de 2 anos de idade, mas ainda é muito. Tem que ser aos 6 meses. E antigamente não tinha, como é que fala? Não tinha cura, não é uma cura, mas não tinha aparelho, como daí não tinha Exatamente. Jeito. Exatamente. Hoje em dia melhorou muito porque o Sistema Único de Saúde hoje faz a concessão dos aparelhos auditivos para as pessoas. Então, ele faz a distribuição desses aparelhos. Então, a gente tem centros no Brasil, são vários centros do SUS que dão esses aparelhos, porque antigamente as pessoas não tinham acesso a esses aparelhos, porque eles eram caros, são importados, o Brasil não fabrica aparelhos auditivos. Ah, não? Não. Todos os aparelhos auditivos são importados. Ah, é? Né? Então, eles são caros por causa de IPI, né? Do imposto. E as pessoas não conseguiam comprar. Então, hoje o SUS distribui gratuitamente. Ah, então, qualquer pessoa que tenha perda de audição,
de grau moderado para cima, ele tem direito a um par de aparelhos auditivos, né? Então, ele vai, com o encaminhamento do médico, ele vai procurar esses centros. Até aqui em Itapetininga nós temos um, que é o FUNCRAF, a FUNCRAF, né? A Fundação, que faz esse trabalho de distribuição dos aparelhos. FUNCRAF, ela é uma extensão do centrinho, né, de Bauru, isso, que é um, isso, que é uma referência nacional, né? Exatamente, e a gente tem aqui no município, isso ajudou muito o município, né? A gente até tem crianças que nós atendemos na DAE que conseguiram os aparelhos via a fundação. Via fundação. Uhum. E a mãe, ela procura, então ela vai, primeiramente tem o médico que tem que dar... O pedido. Isso. Ela não pode ir lá direto, né? Não, hoje a DAE faz parte da rede de saúde do município. Tá certo. Né, da rede SUS. Então, para conseguir fazer um diagnóstico lá, a gente tem todos os exames, o nosso laboratório de audiologia é completo, a gente tem audiometria, impedanciometria, emissões autoacústicas, a gente tem BERA, né, a gente tem todos os exames necessários para fechar o diagnóstico da audição. Né? Mas para isso precisa estar na rede. Então, o médico da rede municipal solicita o exame, aí entra no agendamento do município. Né? Hoje nós oferecemos cerca de 48 exames mês para o município. Né? 48 mês. Isso. E daí, vamos supor. Tem um diagnóstico que a criança está com, né, problema auditivo. Ela volta lá algumas vezes? Sim, se ela tiver um problema de audição, a gente vai encaminhá-la, dependendo da idade, para referência para conseguir os aparelhos. Se for de 3 anos para cima, vai para a FUNCRAF aqui. Se for menor que 3 anos, a nossa referência é Sorocaba, Apadas. Porque pela norma do SUS, existem centros de distribuição de aparelhos que são de alta complexidade e média complexidade. O nosso aqui é média complexidade. Os de média complexidade atendem pacientes a partir de 3 anos. E esse de 0 a 3 anos aí é em Sorocaba. A gente encaminha para lá, a criança consegue colocar os aparelhos, mas volta para a reabilitação. E aí ele vai toda semana na DAE, né, continuamente, até receber alta. E como está a situação em Itapetininga atualmente, o nascimento de crianças com problema auditivo? Olha, a gente tem, a última vez que nós fizemos o levantamento, nós levantamos o índice de alterados dos dois hospitais nossos, do Hospital Regional, que é o público, e do Hospital Unimed. E a gente conseguiu uma incidência de 1,4 para 1.000 crianças. Então, a cada 1.000 crianças... 1,4 seria cada 3 mil duas crianças. Duas crianças é um número bom, né? Razoável. Está dentro da média do Brasil e da internacional. Em geral, se considera que varia de 1 a 3 casos para 1.000 a incidência de perdas de audição. Em recém-nascidos. Recém-nascidos, entendi. Agora, você falou que é problema genético, né, hereditário, mas... Se a mãe não se cuida, de repente é usuária de droga, álcool, pode acontecer de criança nascer? Então, o que é importante? Um pré-natal bem feito, porque assim, o que mais causa alterações de audição, que não são genéticas, são as doenças durante a gestação, né? As infecções, a gente chama de infecções congênitas. Então, durante a gestação, se a mãe tem rubéola, ou sífilis, ou citomegalovírus, toxoplasmose e agora, recentemente, o Zika. Entendi. Se a gestante pega o Zika durante o início da gestação, o Zika causa lesões nas células do sistema nervoso central e as células do ouvido interno são células do sistema nervoso central. Então, eles são lesados também. Então, a gente tem visto vários casos recentemente sendo publicados de perdas de audição pós-infecção por Zika. Agora, a toxoplasmose é uma doença delicada também, que pode ocasionar várias complicações, né? Motoras, né, atraso do desenvolvimento global e afeta a audição também. A visão
né? Uhum. A visão é a opção. Bom, vou chamar o intervalo, a gente volta já já. Vou mostrar umas imagens depois sobre a audiometria, a gente vai conversar sobre isso. Também tem lá, né? É muito importante, né? Isso. Uhum. A gente volta já já aqui com o telescópio, não sai daí. As empresas a seguir apoiam culturalmente a TVI. Durante a vida passamos por momentos em que nossas escolhas definirão o nosso futuro. E para cada momento a WGB tem o seguro certo para você. Desde 1986, a WGB traz os mais variados planos e serviços de seguro com as melhores condições do mercado. Além de um atendimento personalizado, pensando na satisfação dos seus clientes. Antes de fazer um seguro, fale com a gente. WGB Seguros. Esta segurança você não pode dispensar. A Cantina Castellammare traz para você a novidade da temporada, o Dinner Speciale 2016. Reserve já uma mesa para você e sua família. Não deixe de aproveitar. Cantina Castellammare, Itapetininga. Sabe o que essas crianças vão ser quando crescer? Serão adultos que poderão escolher suas carreiras e decidir pelo próprio futuro. Pois hoje, as empresas que participam do programa Empresa Amiga da Criança investem no presente para mudar o futuro de muitas crianças e adolescentes. Crianças que brincam e estudam crescem mais sadias, desenvolvem-se melhor e tornam-se adultos que farão a diferença amanhã. Junte-se à Fundação Abrinque e seja uma empresa amiga da criança. Apoio ACESP, Associação dos Canais Comunitários do Estado de São Paulo. Fala galera, aqui é o Cine do Mago Futsal e eu tenho um recadinho para vocês, hein? Fala galera, queria convidar vocês para participar da Copa TV de Futsal. Vem aí rapaziada, vem galera, vem criançada aí, participa. Aí, valeu! Clube Recreativo Itapetiringano. Lazer, diversão, piscinas, academia, eventos sociais, amplo espaço. Venha fazer parte desta sociedade. Campanha Sem Joia Clube Recreativo. 100 anos de tradição. Informações 3271-0241. Entre na guerra contra o Aedes aegypti. Ele é o causador da dengue e da encefalia. O mosquito poderá estar na sua casa ou no seu quintal. Gestantes devem se precaver usando continuamente roupas de proteção ou repelentes específicos. Não dê tréguas. Vamos combater e vencer o Aedes aegypti e o Zika vírus. Se o agente sanitário bater em sua casa, dê-lhe as boas-vindas e ajude-o no combate ao mosquito e suas larvas. Colaboração Grupão. Encontre o caminho para seu futuro. Sua faculdade é aqui. Presente em todas as regiões do Brasil. Cursos em todas as áreas do conhecimento, reconhecidos e com conceitos positivos no ENADMEC. Infraestrutura completa e atualizada. Metodologia avançada e professores qualificados. A melhor qualidade de ensino e financiamento estudantil. Prova tradicional ou por agendamento. Siga em frente para o seu futuro. IES é o caminho para seu sucesso. Sucesso, crescimento, mercado, Top of Mind Itapetininga. As empresas e marcas mais lembradas pelo Itapetiningano. Chegou o momento de premiar o seu alto nível de reconhecimento. Preparem-se. Top of Mind 2015-2016. O prêmio que lhe vem à cabeça. Vila Rosa Restaurante Rotisserie, aberto todos os dias para almoço, com serviço de marmitex e um self-service com 20 tipos de saladas e pratos quentes. Massas artesanais, pratos típicos da culinária brasileira e vários tipos de assados aos finais de semana. Espaço para seu evento empresarial ou com amigos e familiares para o jantar, com várias opções de cardápios. Vila Rosa Restaurante Rotisserie, Rua Quintino Bocaiúva, 929, Centro, Itapetininga. 3272-5430.
Estamos de volta com o Telescópio nessa segunda-feira, dia 4 de julho, aqui na TVI, a TV que fala a língua e mostra a imagem de Itapê. O telefone nosso é o 3527-8099, 3527-8099. E o nosso WhatsApp é o 98127-5467. Você pode acessar o nosso canal do YouTube, TVI Itapê2, e assistir aos nossos vídeos lá. O nosso apoio cultural aqui, os nossos apoios culturais são WGB Seguros, essa segurança você não pode dispensar, Bolsa Creto, sistema construtivo para obras de engenharia hidrogeotécnica, e Plano Familiar Camargo. Daqui a pouco a gente vai passar o obituário para vocês. Bom, falar para o Rafael colocar as imagens do tempo de hoje, inclusive a imagem do tempo eu fiz lá na frente, ali, fica na rua Firmino José de Araújo, né? 73 é o endereço. Na hora que tiver a imagem do tempo, tá no... Olha lá. Adai. Ali na Vila Nova, né? Próximo a Santa Terezinha ali. Uh-huh. Próximo ao Colégio Imaculada. Dom Bosco, né? Ao lado do Dom Bosco. Ao lado do Dom Bosco. E horário de atendimento? De segunda a sexta, no horário das 8 ao meio-dia, dá 1 às 6. 26 graus hoje, a temperatura está ótima, deu um gole frio. Então, repita o horário para a gente. Das 8 ao meio-dia, de segunda a sexta, e das 13 às 18. Ok. Muito obrigado aí pelas imagens aí, o Rafael Biscuit. Bom, você estava comentando... Ah, tem também, desculpa, antes disso, tem o WhatsApp. Mandaram o WhatsApp para a gente. A gente vai passar aí para você. Uhum. Olha lá, Giselda. Boa tarde, Fábio. Boa tarde. Gostaria de saber se é verdade que o Funcraf vai mudar de local. Giselda, Jardim Alvorada. Olha, eu não estou sabendo. Acho que não. Mas eu acho que não. Ali está tudo. Acho que não. Está bem posicionado ali, né? Uma localização muito boa. Eu saiba não, mas vou procurar saber. Eu passo para vocês aí. Tá? Muito obrigado, Giselda. Vocês fazem também um trabalho nas escolas, é isso? Isso. Dentro do convênio que a DAE tem com a Secretaria de Saúde, foi incluído o trabalho no programa Saúde do Escolar. Né? Esse programa é um programa do governo federal em que os municípios vão até as escolas para avaliar a saúde geral do escolar. Então, eles fazem verificação de pressão, fazem exames nas crianças, nutrição tal, acompanhamento odontológico. E entra também a avaliação auditiva. Então, essa parte da avaliação auditiva desse programa Saúde do Escolar é feito pela ADAE, né? Pela psicóloga da ADAE. Então, como é que é feito? Ela vai nas escolas que estão pactuadas, né? E são realizados, então, a triagem audiométrica e a timpanometria, que é um exame para verificar se tem presença de líquido no ouvido, se está com alguma infecção ou não, né? Então, esses exames são feitos, aí, conforme o resultado, se está normal, a gente dá um laudo de normal. Se tiver alterado, a criança é agendada para ir para a DAE para fazer daí a avaliação completa para a gente fechar o diagnóstico e encaminhar para o otorrino. Se for caso de otite média, o otorrino é quem vai tratar. Agora, tem muitos casos que nem com o aparelho, aí já são casos mais complexos. Então, né? Existem casos que não dá para colocar o aparelho, principalmente nos casos que são por malformação da cóclea, da orelha interna. Né? Então, às vezes, não tem a cóclea, não tem o nervo auditivo, dá uma agenesia, e aí não adianta colocar o aparelho. Aí, nesses casos, a criança tem que ir para a comunicação de sinais. Se colocar o aparelho, a criança sente alguma coisa? Ela dá um ruído ou não ouve praticamente nada? Ela tem alguma... Tem, essa criança que tem a malformação... não, ela não nada, vai nada, perceber nada, o som. Nem no máximo, uma vibração ela só pode perceber. Daí que tem as línguas Isso, aí por sinais. Tem que ir pela língua dos sinais. Uhum. Bom, eu trouxe um vídeo aí sobre audiometria, que vocês fazem também, só para o pessoal ter uma ideia, da Legião da Boa Vontade, se não me engano. O Rafael vai colocar para a gente aí. Que é muito importante, né? Já está aí, ó, o vídeo.
Aí vai aparecer sobre o som do dia a dia, né? Uhum. A poluição sonora, que também é prejudicial, né? Para o tempo também, né? Pode prejudicar a pessoa, né? Isso. O abuso hoje em dia, os jovens têm abusado demais do fone de ouvido por causa do celular. É. Então, numa intensidade muito forte que pode prejudicar. Olha lá. É assim que funciona, né? Isso. Tem uma pessoa, quem fica daí? Uma fonoaudióloga, né, que faz os exames. Aí tem a entrevista com o doutor, se quiser aumentar um pouquinho aí, Rafael, vamos ver. Né? Tanto um como o outro preza pela qualidade auditiva do paciente. A audiometria tonal são feitos com apitos, que nós chamamos de tons puros. Né? Então o paciente escuta uns apitos e tem que me responder para todo o apito que eu vi. E dessa maneira eu vou conseguindo medir a audição, né, para chegar à quantidade de audição que ele tem. E a audiometria vocal, ou logo audiometria, a gente vê a discriminação vocal da pessoa. Como, por exemplo, se você fala sapato e ela entende sapato realmente. Independente de ser feito na clínica ou fora, nós temos uma cabine móvel, né, que quando vai no local, como por exemplo a audiometria ocupacional, né, então é montada uma cabine para conseguir ser feito o exame também. Um médico otorrinolaringologista deve avaliar o paciente e encaminhá-lo para a realização do exame de audiometria. Bom, esse daqui é o audiômetro, né, o aparelho que serve para a gente medir a acuidade auditiva do paciente. Então nós temos frequência e intensidade, tá? Então nós vamos diminuindo a frequência até o paciente responder em que limiar ouviu ou não. E aí a gente vai mudando de intensidade, que vai variar de 500 a 8.000 Hz. Tá? E nessa gama de frequência está a região da fala, que são frequências mais graves. Então aquele exame de logoaudiometria, por exemplo, a gente vê principalmente a região da fala, né? Se a pessoa está realmente discriminando sons e entendendo de forma correta. Aí a discriminação a gente faz com o microfone, quando são faladas palavras para o paciente, vai diminuindo a intensidade também, até o paciente discriminar ou não o som que foi falado. E ele vai repetindo essas palavras que ouviu. Os dados relacionados ao exame nos ouvidos esquerdo e direito são anotados em uma folha padrão. Assim, o laudo irá apontar se o paciente apresenta alguma alteração auditiva, indicando o grau e o tipo de perda, norteando o tratamento que será feito pelo médico otorrinolaringologista. Agora eu vou fazer a logoaudiometria. Você está me ouvindo, Gabriela? Eu vou falar umas palavras, você vai repeti-las como entender. Repete a palavra pacote, parede, boneca, pipoca, cachorro, sandália. Repete a palavra pá, tom. Tinha, Gabriela. Isso aí, um pouquinho. Por favor. Hoje em dia, esse exame eu acho fundamental e eu aconselho todo mundo a fazer uma vez por ano, porque nós vivemos num mundo muito ruidoso, né? Então, o próprio trânsito, a gente chama isso de socioacusia, que é o barulho provocado pelo meio social. Esse exame, realmente, a gente consegue detectar ou não a presença da perda de audição. E caso seja detectado, a gente consegue, de repente, fazer um controle dela. Nesse caso é uma audiometria convencional, que a gente chama, que é feita com pacientes que respondem adequadamente, né? Então, a gente consegue fazer em adultos, adolescentes e em crianças a partir de 4 anos de idade essa audiometria convencional. Para crianças menores já é mais difícil, por quê? Porque ela, primeiro que ela não fica parada quietinha, e segundo que ela não entende direito a ordem para a resposta para o som, então levantar a mão e abaixar é muito difícil. Então, para isso existem recursos
adicionais, né, que a gente usa sistema de reforço visual, então com luzes, né, então cada vez que a criança ouve, ela tem que olhar para um bichinho que acendeu, né, aí a luz se acende para dar esse reforço visual, então vira um jogo para a criança, ela consegue fazer, então nada a gente consegue fazer o exame utilizando esses recursos de reforço visual. Tem que ser mais lúdico, porque senão a criança não responde. E para as crianças menores ainda, a gente tem que lançar mão de outros testes, não dá para fazer audiometria, porque bebê, por exemplo, bebê de colo... Ela não vai ter noção, né? Então a gente tem que usar exames que são objetivos, que a gente chama, são exames eletrofisiológicos. Aí a gente usa... emissões autoacústicas evocadas, que vai avaliar a integridade da orelha interna, né, da cóclea, tudo ligado a computador, que emite som, e a orelha interna, quando capta esse som, ela emite um eco de resposta e tem uma sonda que capta essa resposta, então a presença dessa resposta e a intensidade vai mostrar a integridade do ouvido interno. E tem o exame de potenciais evocados de tronco encefálico, que a gente pega a resposta diretamente do nervo auditivo. A gente coloca eletrodos, dá som, vai deixando cada vez mais fraco, até ver qual que é o nível mínimo de resposta, né, captada no nervo auditivo. E Tapixinga faz esse tipo de... Faz, nadar e faz. Nadar e faz, olha só. Isso. Então, a gente tem condição lá de fazer a avaliação, ou fechar o diagnóstico auditivo em qualquer idade. E vocês aceitam também doações? Sim, nós precisamos. Na sua tela? Precisamos das doações, porque a DAE, ela é uma entidade sem fins lucrativos, todo atendimento é 100%, né, gratuito, não existe pagamento de nenhum serviço. Olha lá o telefone, olha lá. Isso. O telefone é fácil. 3271, só que não é 8, né? 3271-3272. É. O último número é 2. Eu passei minha letra é terrível, então acho que teve essa confusão lá. É só lembrar, são os dois prefixos da Petininga, 3271-3272. Tá certo. Bom, a gente vai pro intervalo, a gente volta já, aqui com o telescópio. Até lá. Não tem mais intervalo, Fábio. Ah, não tem intervalo? Então podemos continuar aqui. Desculpa aí aos nossos telespectadores, não temos intervalo, programa ao vivo, é assim a gente faz. Uhum. Bom, vamos continuar aqui, se você quiser entrar em contato com a gente, dá tempo ainda, 3527-8099, 3527-8099 e o WhatsApp é 98127-5467. Então, vocês atendem em média por semana, por mês, você disse para, né, que em média... 48, mais ou menos, nós isso? Nós temos hoje, eu vou falar em termos de números, nós estamos com, em reabilitação, a gente tem poucas crianças atualmente, nós estamos com 18 crianças com perda de audição. Porque a incidência de perda auditiva é menor, de todas as deficiências é a menor, né? Então, tem muito mais casos de deficiências visuais, mentais e físicas do que auditivas no município. Então, a gente está hoje com 18 crianças em reabilitação, elas vão toda semana e elas recebem atendimento fonoaudiológico e psicopedagógico. E, além disso, a gente tem 180 bebês naquele ambulatório de alto risco, que eu falei que a gente acompanha. São 180 bebês que têm, no seu histórico, algum critério de risco e estão em acompanhamento. Né? E, além disso, a gente faz todos os exames de diagnóstico que são necessários. Importante fazer. Hoje é muito importante, então, após o nascimento da criança, já fazer o exame da orelhinha. Isso, tem que fazer antes da alta da maternidade, já é feito na maternidade. O exame do pezinho já é muito antigo, tradicional. Sim. Da orelhinha faz pouco tempo ou já faz tempo já que já estão fazendo? Já faz tempo. É lei federal desde 2007. Então, já tão 9 antigo, anos. Do pezinho, já tem um bom tempo. Hoje já são 5 os exames obrigatórios para o bebê. Certo. É o pezinho, a orelhinha, o coraçãozinho, o olhinho e a linguinha. São 5. Esses 5 obrigatórios. Obrigatórios para qualquer maternidade, sendo ela particular ou pública. É obrigatório. É obrigatório fazer. De fazer. Né, para já identificar, sendo que a tecnologia permite que se identifiquem os problemas
de modo que haja tempo de intervir e conseguir bons resultados. Né? Quanto mais cedo a gente faz o diagnóstico, melhor o prognóstico, que a gente chama. Né? A evolução do caso é muito melhor. E a zona rural da cidade, vocês atendem também? Pessoas que vivem na zona rural também? Sim, sim. Tem bairros que são longe, mas são mesmo longe. Assim... Aí, criança que depende de horário de ônibus, a gente ajeita o horário para conseguir, porque às vezes do bairro onde mora só tem um ônibus que vem e um que vai durante o dia. Então, a gente tem que encaixar o horário de atendimento dessa criança nesse intervalo, né? De forma que dê tempo de pegar o ônibus que vai para o bairro. Então, a associação vai completar ano que vem 20 anos já. 97, que surgiu em 20. Ela começou a funcionar em 98, ela foi fundada em 27 de novembro de 97, certo. Mas a fundação, mas ela começou a funcionar em 98, no início de 98. E nesses 20 anos aí, você presenciou muitas coisas, crescimento, sim, nós temos os também. Primeiros, né, a tecnologia evoluiu, as crianças evoluíram, né, hoje a gente tem egressos da entidade, que foram ex-pacientes nossos, que já são pais de família, né? Já cresceram, já trabalham. Né? Isso é uma coisa importante de contar também. A gente tem, nós temos o serviço social na cidade, que faz uma parceria com as empresas para encaminhar os jovens para o primeiro emprego. Olha só. Então, quantas pessoas, né, que foram lá, foram já rapidamente diagnosticada e hoje estão aí no mercado de trabalho, estão com a vida normal. Sustentam famílias, né? Trabalham. E é muito gratificante isso, né? É. Porque o deficiente auditivo, ele é muito procurado pelas empresas para trabalho, porque por não ter nenhum déficit cognitivo nem motor, a inteligência não vai ser afetada em nada. Exatamente. Né? Então, tem muita procura. As empresas ligam muito para a gente para pedir indicação de pessoas para o trabalho, para cumprir a cota, né? De, que bom, né? De deficiência. Tomara que cada vez mais empresas façam isso, né? Sim. Bom, vamos passar agora aqui o obituário de hoje, né, para ver os falecimentos que tivemos hoje. Já vai estar aí na tela para vocês aí. Do Plano Familiar Camargo. Vamos passar o obituário aí desta. Já está na tela. Podemos, aqui ó, Maria Leuda Novaes dos Santos Oliveira, Maria Carmela Gomes, Teodoro Domingos Vieira, Maria Cristina Ferraz Irineu Camargo, repetindo, Maria Leuda Novaes dos Santos Oliveira, Maria Carmela Gomes, Teodoro Domingos Vieira, Maria Cristina Ferraz Irineu Camargo. O telefone da Camargo é 3275-7446, 3275-7446. E o site é o planocamargo.com.br. Você pode entrar em contato com o site lá e pegar maiores informações. Nossas condolências e pesares aqui de todos aqui da nossa emissora TVI. Bom, quero agradecer pela presença. Que você pode deixar suas considerações finais aqui, fique à vontade. Bom, a da Elise, né, vai atingir agora em novembro sua maioridade e oferece para o município e até para cidades aqui próximas, né, esse atendimento. Nosso objetivo é o diagnóstico precoce, é a inclusão dessas pessoas na sociedade, por isso que a gente atende a criança, mais o foco é em crianças e adolescentes, que a gente quer que quando termine a adolescência eles já estejam prontos para tocar para a vida, né? Não é verdade? E a gente, né, agradece a colaboração da Sociedade Itapetininga, então quem puder colaborar conosco. Pode passar o telefone de novo? 3271-3272. É muito fácil. E fica na Firmino José de Araújo, 73. Ao lado da Escola Dom Bosco, isso, indo ali para a Igreja Santa Terezinha. Exatamente. Ok, muito obrigado pela presença. Eu que agradeço. Parabéns a oportunidade. Lá. Sucesso para vocês lá e pode contar com a gente aqui na TVI. Tá, okay? Ótimo, muito obrigado. Bom, o telescópio de hoje fica por aqui. Eu conversei agora nessa última parte com a Elizabeth Siqueira. E amanhã tem mais aqui Telescópio na sua TVI. Tenha uma ótima tarde, uma ótima segunda-feira. Tchau, tchau, até amanhã.
Telescópio. Apoio Cultural. Bolsa Creto. Sistema construtivo para a obra de engenharia hidrogeotécnica. Plano Familiar Camargo. Tradição, seriedade e